Fala pessoal, tudo bom? Aqui é Flávio Silva e hoje eu vou começar um novo quadro aqui dentro do Instagram. Se você está vendo no Instagram ou dentro do nosso canal no YouTube. E aqui a gente vai fazer algumas análises de empreendimento que estão em fase de construção. Aqui vai ficar mais fácil, eu vou conseguir te contar um pouco mais sobre esse condomínio, tá? E alguns detalhes que eu acredito serem muito importantes aí para ficar claro para você. Então, vamos dar uma analisada, tá? Eu separei aqui um vídeo para a gente ver junto e acredito que vai ser bem interessante para você, até mesmo por questão de entendimento, você conhecer um pouco mais e ter um pouco mais de profundidade sobre esse condomínio, beleza? Então, vamos lá, vou dar o play aqui no vídeo e a gente tem aí o condomínio Raimundo Grande Residência, né, que vai ficar ali no bairro do Parque Albano. E é um condomínio de casas duplex e se você já viu lá no meu Instagram, você deve ter visto casas muito parecidas com essas, aqui no caso, dentro de um condomínio fechado, com um acabamento assim fantástico. Inclusive, muitas pessoas até perguntaram, Flávio, essa casa ela vem mesmo com esse closet, com esses espelhos e tal? Eu achei muito bonita, né? Porém, ela já vendeu, não tem mais, e nesse momento eu tô te mostrando aqui a versão melhorada desse condomínio, tá? Deixa eu dar uma pausa aqui, só para explicar para você. A diferença entre esse e o outro é que o outro condomínio ele não tinha espaço de lazer praticamente, tá? Ele tinha um deck, tinha uma churrasqueira, mas em um espaço mais resumido. E aqui, a construtora, como pegou um terreno um pouquinho maior, ela conseguiu desenvolver uma estrutura fantástica. Se você gostou do acabamento anterior, nesse aqui você vai se atentar mais. Eu tenho certeza que você vai gostar bastante, tá? O condomínio ele já vai estar com essa piscina, realmente com um tamanho de piscina, né? Um espaço já mais confortável para adulto, não só para criança. Dentro desse mesmo espaço, como você pode ver, são dois banheiros, junto ali da área de deck e churrasqueira, já tudo coberto, tudo nesse acabamento que você está vendo. E uma coisa que muita gente me pergunta, Flávio, essas luzes aqui que estão sendo mostradas nesse vídeo, a construtora já entrega sim, nesse formato? Sim, esse acabamento aqui, ok, tá? Claro, né, esse espaço de geladeira aqui é um item que você, como um condômino, junto com as outras pessoas vai conseguir utilizar, tá? Como vocês podem juntar, comprou e aí, show de bola. Outro detalhe que eu queria que você observasse é que aqui, ó, esse espaço final é o quintal das casas. Então, nessa lista aqui, ó, é onde se passa o muro para depois, né, individualizar, depois todo mundo estiver morando. Mas é só para você ver que essa casa duplex, ela também tem espaço para quintal. É o que algumas pessoas já tinham me perguntado, se tinha, se não tinha, como é. Então, eu resolvi fazer aqui esse vídeo e explicar para vocês. Olha só, aparentemente, pelo que vocês estão vendo aqui, o acabamento vai ser em mármore travertino. É tanto que essa bancada que vocês estão vendo, ela já é meio um formato de mármore, né? Já um formato um pouquinho diferente daquele padrão que a gente está acostumado. E aí o que eu gostei dessas cores também ficou super interessante, até mesmo para dar um design diferente, né? Esse preto na parte de fachada ali nas costas da casa ficou fantástico, beleza? Então, vamos lá. Flávio, vai ter espaço já para academia? Sim, já vai ter espaço para academia do jeitinho que você está vendo aqui, tá? Então, esse condomínio eu achei fantástico, a estrutura dele, gostei demais do que a construtora fez e já desde o início ela vem trabalhando muito bem esse acabamento, tá? Flávio, uma outra coisa, esse vídeo aqui eu acho que está um pouco apertado, não vai dar para passar dois carros. Vou dar uma pausa aqui só para você visualizar. Na verdade, esse espaço aqui, no projeto ele ficou muito estreito, tá? Mas a ideia é que passem sim dois carros, até porque isso é importante, né? Para ter aí um fluxo de carros passando. Então, para não atrapalhar, vai ter uma rua um pouco mais larga, tá? E o espaço das casas, dentro desse espaço de garagem aqui, pelo que já foi colocado na planta, a gente vai ter espaço na garagem para dois carros pequenos, tá? Claro, se você tiver um carro grande, aí já vai ser diferente, né? Você já não vai poder colocar dois carros, mas essa é uma opção interessante. Esse fluxo, se você observar, esse fluxo de estacionamento segue o mesmo padrão do fast food. Você entra por um lado e sai pelo outro, né? Então, você entrou pelo lado aqui da direita, você vai sair aqui, no caso, do lado esquerdo, tá? Dessa forma vai ficar mais fácil, dessa forma vai ficar o fluxo, ele vai ficar fluido, né? Não precisa voltar carro justamente para vocês terem um pouquinho mais
de aproveitar mais essa questão dos espaços, né, que eu acredito ser um ponto bem importante, tá bom? Vindo aqui um pouquinho mais na frente, queria mostrar também um detalhe aqui para vocês. Quando a gente entra na casa, esses pontos aqui, ó, eles são importantíssimos, tá? Esses pontos aqui de janela. Por quê? Porque o posicionamento dessas casas influencia muito na ventilação. E mesmo que você tenha garagem, você precisa ter essas entradas de ar aqui para trazer um pouco mais de conforto, tá? Quando você estiver na sala, para você não precisar ficar ali sempre com porta fechada ou, se no caso, ter que colocar um ar-condicionado na sala ou algo assim, tá? Outra coisa, detalhes aqui que muita gente pergunta: gesso 3D é um ponto que a construtora já oferece? Sim, esse é um ponto aqui que geralmente a construtora ela já entrega. O espaço de sanca em cima, ó, esses detalhes da sanca também eles já vão vir no ponto, tá? As luminárias, como foi entregue o condomínio anterior, se você não viu, vai lá no Instagram, dá uma olhada que você vai visualizar bem, vai entender bastante, tá? Esse espaço atrás, como eu já havia comentado, vai ser o espaço de área de serviço, que é onde você vai usar para estender roupa e tal. É um detalhe que condomínio geralmente não tem, mas agora, né, em condomínio duplex aqui ficou mais fácil você visualizar. Esse espaço aqui do banheiro também achei super legal, até porque ficou realmente muito bonito. Se você analisar, olha só como ficou bem dividida aqui o espaço da cozinha. Essa bancada aqui do meio, você vai ter aqui espaços, né, para decorar a sua cozinha, vai ficar tudo muito bonito. Do outro lado você vai ter armário. E aqui, ó, ele já vai estar integrado cozinha, aqui um espaço para janta e aqui a sua sala de estar. Tá? Então, claro, né, aqui na câmera talvez não dê para visualizar tão bem. Mas o que eu posso te dizer é que baseado no outro empreendimento, a gente já tem sim um espaço bem interessante. Aqui em cima, geralmente nas casas duplex, a gente tem os quartos, né? Que no caso dessa casa são 3 quartos. Então aqui, todo esse acabamento em vidro, esses detalhes que você está vendo, sim, eles vão estar presentes, né? Então aí já é um outro ponto assim que eu acho super interessante, tá? Olha só, nesse quarto aqui, já no caso seria para o casal, é uma suíte, tá? Então aqui já dá para você visualizar bem, né, que vai caber um guarda-roupa tranquilo, com espaço aí de cama confortável e as outras coisas, né, alguns móveis a mais, tanto que ela já conseguiu projetar essa ideia para você ter uma noção do que pode ser feito aí na sua casa, né? Olha só, os nichos também, geralmente eles já são entregues nesse formatozinho aqui que você está vendo, tudo muito bonito, o acabamento realmente fantástico. Sendo que na varanda, na suíte master do casal, você tem essa varanda aqui também, que essa daqui é aquela fachada que o pessoal passa assim, às vezes vê, caramba, que espaço de fachada bonito, que casa bonita, né? Eu achei muito interessante, é tanto que muitas pessoas falaram comigo, perguntaram sobre essa casa justamente por causa desse design, né? Ficou realmente um modelo muito, muito bom. Então, saindo desse quarto, a gente vai lá para o outro quarto, que aí seria um quarto para o filho, ou visita, no caso, né? Que esse aqui seria a suíte, né, do seu filho. Bem tranquilo, um espaço também muito bom. Se você colocar beliche, vai caber aí até comportar, né, para 2 filhos, caso você queira que eles fiquem aqui em um só quarto, tá? Por quê? Porque nesse caso aqui, como são 2 suítes, a gente ainda vai ter, no caso, um outro quarto disponível. Então, esse espaço aqui de quarto, né, ele ficou super confortável. E se você observar comigo aqui no corredor, vou voltar um pouquinho aqui para você analisar, aqui a gente tem acesso a um quarto, o segundo quarto que fica aqui, e aqui no caso a gente tem logo mais para cá, a gente consegue visualizar melhor o terceiro quarto, que geralmente, gente, nesses condomínios duplex, eles são bem menores, tá? Então, assim, não é um quarto, nossa, que quarto gigantesco, né? Não, ele é um quarto bem comum, na verdade. Aqui a gente tem um, o outro, e do lado inverso, né, dessa porta, a gente tem o terceiro quarto. Então, assim, geralmente são espaços menores, né? Geralmente para um escritório e tal, até cabe para colocar cama, para comportar mais um filho. Então você consegue comportar super bem nesse terceiro quarto. E um detalhe assim que eu acho super interessante dessa casa é que ela fica muito bem localizada e muito próximo da Mister Hall.
Então, se hoje você procura um imóvel já ali nas proximidades da Mr. Hall, essa daqui pode ser uma opção super interessante, até porque ela é uma casa com 3 quartos já em condomínio, né, em formato de casa duplex. Ou seja, você vai ter um espaço muito bom, você vai ter a segurança que você precisa dentro de um condomínio e também muito bem localizado, fica ali próximo da Mr. Hall, aqui no Parque Albano, tá? Então assim, se você quiser mais informações, tem um link aqui abaixo, você pode clicar, que a partir disso eu vou conseguir falar com você, vou te passar mais detalhes, mais informações. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, clica aí no botão gostei, né? Deixa aí teu comentário, me manda uma mensagem, a gente vai conversando e trocando uma ideia sobre isso, beleza? Espero que essa aqui seja a sua próxima casa e espero também que eu possa te ajudar nessa conquista, beleza? Então, até mais!